Esse vídeo é patrocinado por Red Bull. Mentira. Quem me deram? É assim que se cozinha uma granada, guys. Não! Agora você deixa seu like depois dessa, tá bom? Porque, porra, que pariu, a mão de botar acabou, mano. É um só. Lá ele. Olha que legal. Agora mostra como é a coisa vai ficar. Olha que legal, cara. Pô, João, não é nosso dia mais não, hein, João? A gente já pode jogar amanhã, que as primeiras partidas foram maravilhosas. É com vocês assim também, gente? Vocês estão assistindo o vídeo, é assim mesmo? A gente começa jogando bem, depois vai mal. 5 segundos para a inserção. Você localizou uma bomba. Vá até lá e ative-a. Esse novo amiguinho. Vem cá, amiguinho. Não corra de mim, amiguinho. Amiguinho. Amiguinho demônio. Vai matar a Ash. Matou a Ash. Vou ter que matar a amiguinha na. Filha de uma égua. 1, 2, 3. Sua posição foi comprometida. Vai, filhão! Puta que pariu. Os inimigos estão protegidos. Ô, louco. Biológico. Não vai vir ninguém, não. Putz, grilo. E foi? Vai ter cara vindo aqui. Nossa senhora! Você pegou outro, não era ele, não. Por onde ele entrou, mano? Ah, ele entrou por baixo. Olá, Marilene. Pô, eu não ganhei minha assistência ainda, então o cara que tá que eu acertei tá vivo. É. Mas deve estar fudido de vida também, cara. Porque, pô. Pô, não vai pra fechar isso aqui, não, mano. Caramba. Vou pegar o cara no C4, mano. Vai mandar o Nokia tijoloso, cara. Peguei. Ah, foi justamente o cara que eu miei. Parou pra dronar, deu mole, mano. Vou tacar caras. Fogo, vou tacar fogo. Fogo nele! Fogo nele! Queima, desgraça! Morri! A pé? Ele tá a pé, mano, é isso. Ele tá a pé. Cacete, mano, na moral. João. Meu na sua mão. Solis! Roubaram. Preciso de você. Ah, eu ganhei. O que eu ganhei pra Solis? Inverno Sombrio? Inverno Sombrio, mas olha esse. Olha que linda. É pra todas as P90, então também vale pro Rookie. Não, eu sei que vale pro Doc, mas eu ganhei pra ela, pô. É ela que eu uso. Olha lá, João. Ih, a Claymore ali. Aí, outra aqui, ó. Tem que jogar a Claymore ali, mano. A Claymore, pô, a biriba ali, né? Não, mas eu matei você. Fica quieto, João. Fica quieto, João. Aconteceu nada, João. Inteligência artificial. Ó, tem um cara aqui em cima, Sim, tem. Hoje até tem, né? Mas eu não. Já tô uma puta! Que isso? O que aconteceu? Você matou o cara, João? Eu matei! Você tá fazendo rapel aqui, deixa eu ver. Sim, daí o cara vai. Eu vi que o cara foi entrar porque eu tava no drone. Mas o cara entrou na hora que eu fui dar o prefire de 12 e eu acertei ele. Caralho, ele já se posicionou em cima de você. Putz, grilo! Eu tinha cacete, mano! Mataram o homem? Ah, embaixo, João! Embaixo, João! Embaixo, João! Embaixo? Sim! O cara desceu o sapão, que época desceu o sapão, eu ouvi, cara! Fudeu! Pegou! Caralho, os caras comeram a gente sem cuspir, cara! Cobriram. Ele fez rapel. Ele instalou rapel. A posição foi comprometida. Tem nada pra você olhar aí não, curioso. Recarregando! Cobertura!
Caraca, o maluco mandando uma play muito louca aqui agora, fi. Tem que ir lá no outro cara, mano. Cacete! Ai, mas sai, sai daí! Okay, meu Deus, que emoção, cara! É só um mesmo. Ai, cara, sai da câmera! Meu Deus! Ai, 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 meu! Vai! Não vi! Vai! Não vai dar! Vai! Vai! Ah, velho, altas emoções. Mano, que emoção, mano! Oxi, do nada, cara. Caraca, eu tava olhando pro lado, mano. Tem um cara aí fora? Tem, tá lá fora, tem dois. Não vai não, mano, você foi morrer lá. Ô, mano. Peguei um. Vai! Pô, oh, deu um tirinho no cara. Sangrou ali, mano. Peguei. Ai. Tem um dentro do bomb. Pô, tomei 10 mil tiros de nós, mano. Peguei o outro. Tem ninguém dentro do bomb mais. Pode vir plantar. Cadê o cara? Ele marimbonda. Peguei. Aê. Ué, essa MG tá gostosa, hein, mano. Eles mexeram nela. Escada. Tem escada aqui, cuidado. Nossa. Socorro, socorro, socorro. Tô com prego no pé. Ai! Tirou, tira, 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 garai. Tira, garai. Nossa! Ele tá aqui comigo. Vou dar a facada nele, vou dar a facada nele, vou dar a facada nele. Toma! Vai, vai. Cuidado, mano. É o Wagner. Ui! Tá um na direita e um na esquerda. Então passarela, Igor. Tem que tirar o cara da passarela. Peguei, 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 peguei. Um. É, você matou do outro lado, é da passarela que falta ainda. Ah! Matei. João! Matei todo mundo de um lugar só, João. É? Ele ia passar onde eu tava mirando, João, seu safado. Quem disse que não dá pra matar uma granadinha sem cozinhar ela, caralho? Eita, nós... Ah! A pistola aqui atrás, aqui, ó. Ih! Dá pra carregar, mano. Por trás do escudo, ó. Você vê, ó. Tira. Você pode carregar por trás do escudo, ó. Olha lá. Caralho! Aí, um salve pros maninhos aí do chat. Tamo junto, mano. Cê é louco, tio. Aqui, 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 aqui. Tu pode olhar pro lado pra você segurar o botão de disparar. Sem mexer o escudo. Dá uma olhada pra você ver. Que legal, mano! Ô, louco! Cuidado do C4 aí, pô. Vamos lá. Aqui! C4! Espurra ele! Tinha um cara aqui, mano, eu não sabia o que fazer, eu tava travado! Empurra ele! Como é que empurra? Oh, aperta o C! Olha lá, eu fiz isso! Ah! Caraca, que. Ih, caraca, C4 de gente fresca! Olha isso, cara. Ainda bem que tiraram a COG desse MG11, pô. Que negócio era um sniper de bolso. Que frescura, mano. Olha, mano. Tá vindo um rapel. Mas tem mais um. Ai! Viu nada? Não viu. Olha, João. Olha isso, velho. Olha lá. Você é certo. É certo, mano! É nossa, tetra. É tetra. Mata o Mother. Pô, tem um taranta. Boneca é muito ruim, velho. Ele tira minha eu não consigo prestar atenção quando eu tô com essa habilidade ativada, tá ligado? Eu fico focado em ir atrás do cara e esqueço que tem outros caras pelo mapa. É, pô, isso é verdade. Isso tira total minha atenção. Eu vou no foda-se, eu não tô foda. Isso aí é um operador anti-TDAH. Ah, meu Deus do céu, verdade, velho. Eu tô me sentindo excluído aqui, tá? Não tô me sentindo representado, não tô gostando. Verdade. Não gostei não, pessoal. Não vai funcionar mais. Mas você é muito burro, né, meu parceiro? Ah, eu tô ali te marcando, tu vai vir ainda, cara. Doeu, o cara tá aqui comigo.
Nossa, eu tava com a boca cheia de água, velho. Cara, quase que eu cuspi no microfone, mano. Eu só escutei o barulhinho pip. Ajuda aqui, ajuda aqui. Meu Deus, cara, tem dois. Pô, mano, se a caveira me pegar, eu me ferro, tá? Cara, ficou puto, hein, mano? Mandei um pro Vasco aqui já. Foi só falar. Oh, caralho! Aí, rapaz. Peguei dois aqui, mano. Desce escada aí, agora desce escada aí. Que escada? Tem que dar cover, um planta e um covereia. Vou lá, vou lá, vou plantar. Peraí, cadê? Vou defusar, plantar. Pera aí. Dá cover aí, mano. Tá pegando fogo, fogo, bicho! Sai, sai! Eu sou a prova de fogo! Ó, tem um lá e tem esse cara aqui, ó. Ele acha que tem gente no buraco que eu fiz. O buraco em troll. Olha, vai ruxar, ó. Ó, jogou a flecha, jogou. Ai, morreu pra Frost, mano. Como assim, velho? Black Bear vai morrer. Carregando munição. Toma. Fica quieto aí. Era pra eu estar lá em cima, né, velho? Pô, e sozinho pra lá não vai dar. Não, o Buck lá. O cara viu a smoke e desesperou pra vir pra cima. Olha o Leslie aqui dando sopa, velho. Aqui, ó. Sabia que dá pra pegar a granada? Ah, fudeu. Foi ele que quase morreu ainda. Esse cara querendo ganhar a gente suando aqui no negócio. Mas antigamente dava pra pegar a granada, o que aconteceu, mano? Não dá mais. Ah, isso, que o Ubisoft é uma merda mesmo. Bora. Entrei. Eu não consigo passar, mano. Ah! Mano! Ah, foi você. Ele vai botar, mano. Só tem mais isso, velho. Só tem mais isso? Vou trollar, não. Plantar, João, dá a couve aqui, João. Dá a couve, João, dá a couve, João. No buraco, João, no buraco da minha frente, João. Que buraco? Na minha frente, cara. Desativador, não tem ativado. Cobre atrás, cobre atrás, João. Cobre atrás, João. Sangrou. Ai, tomei. Jesus. Não, que ele pode dar atrás volta, você, mano. Atrás de você. Tô com a mão torta. Toma. Boa, então. Inimigos eliminados. Missão aliada bem. Minha mão tava tortinha, mano. Ah, tem ele, vem zoar, vem zoar. Calma. Também. Executa. Executa o caralho, porra. Tá fechado aqui, tá fechado aqui. Vai lá, mano. Puta que pariu. Calma, João. Não, deixa quieto. Tá onde? Tá ali onde eu espontei ali, ó, do amarelo. Não tô vendo, João. Vai lá. Ué, cadê ele? Aí, mano. Pera aí, João. Deixa eu defusar, porra. Meu Deus. Mata não que não dá tempo. Acabou.